importância desse livro, certamente, é de que ele traz, agora em português, para o público brasileiro, uma história importantíssima para o mundo africano, que é a história da solidariedade panafricanista através da música. O Fela Kuti foi um músico, além de um grande criador, ele era uma figura pública que na Nigéria criou não só uma movimentação musical em torno da criação dele, como também o que ele chamava da República, que era um modo de viver que desafiava os modos herdados do colonialismo, herdados de uma sociedade repressiva, herdados de um autoritarismo governamental, estatal, que também era resquício e produto de uma história colonialista vivida na África toda e especificamente na Nigéria. Então, eu tive a felicidade de estar na Nigéria, numa época em que ele ainda vivia, e eu pude testemunhar o quanto era importante a afirmação que ele fazia das raízes africanas de uma música nova, jovem, e que vinha com algo a dizer. Vinha dizer, vinha trazer uma mensagem, vinha juntar pessoas em torno de uma causa. Nós temos, por exemplo, o Sankara, né, que foi uma figura importantíssima do pensamento pan-africano, e que era muito ligado à Fela. E a própria ligação da figura do autor do livro, Carlos Moore, que é um pensador, um lutador, que vem defendendo a causa dos direitos dos negros em todo o mundo, vem pesquisando a história do mundo africano, do mundo nas suas raízes africanas, e que vem também numa coerência muito profunda com esse compromisso específico com os povos negros. O livro já foi lançado em outras línguas, em outras terras, há algum tempo, portanto, já deu uma contribuição para trazer essa história, e agora, ao relançar o livro, nós vamos consolidar o conhecimento dessas duas figuras, mas sobretudo da figura do Fela Kuti, não só como músico, como também com toda a bagagem que ele traz de implicações para a ação e para a postura política no mundo baseado em valores de origem africana, renovados e feitos para um novo mundo, que não é só o da África. É a contribuição que a África traz ao mundo como um todo, a renovação desse mundo com base numa história que só agora começa a ser contada. A história da África e dos povos africanos no mundo.